Pessoal, desculpa aí se a câmera balançar, é que eu ando com tremedeira esses dias. Esse prédio grande aqui na esquina é a loja maçônica Firmeza, a mais antiga da cidade. Antes disso, ela era o Teatro São Pedro. E vocês podem ver que assim, ela tem um portão ali e uma porta aqui, e é tudo fechado. Já aqui desse lado, tem a igreja de Nossa Senhora dos Rosários. Aqui nós chamamos de Largo do Rosário, mas na verdade é Praça Rui Barbosa. E aquela igreja ali, ela foi construída em taipa de pilão por volta de 1840 por escravos. Então, até tem uma lenda que eles não podiam sentar junto com os brancos e eles ficavam no mezanino. Então, antes que a hora que o pessoal estava distraído, eles jogavam coisas lá, eles cuspiam, eles faziam tudo. E até tem uma arvorezinha nascendo lá em cima. Aqui começa a rua Monsenhor Soares e vai para lá, até lá no fundo você vê a torre da catedral. É só um mini vlog, gente, pra deixar vocês assim, mais conhecer um pouco mais a minha cidade, tá? Beijos, até o próximo.